corrida. Olha, corre. Eu acho que você ficou com esse seu pé. Eu acho que foi curto que fosse de arte. Puta, você. Não, eu. Pronto, eu acabei. Olha o.
Irritante, mas não amo em cima de mim. Olha aqui. Olha aqui. É muito sem sucesso. E você. Ai, vai. Tava me concentrando no que eu perdi. Olha, eu tenho um poder de deixar essa parede. O meu troco é teu cara. Eu posso morrer, né? Nossa, nós temos mais o que ser. Isso é um milagre. Até ficar jogando essa Você quer minha arca? Eu consegui me imaginar que eu estou aqui.